pai também aqui tem cuidado da gente, conversa tanto comigo, me recebeu com tanto carinho, né, e vai estar trazendo a palavra hoje, queria que você recebesse com uma salva de palmas ao Senhor Jesus pela vida do pastor Samuel Ramos. Pode vir aqui, pastor. Pastor Saler é muito querido. Saudamos a todos com a paz de Jesus. Amém. É uma alegria podermos estar aqui com vocês. Podemos colocar aqui em cima? Ok. Ok, obrigado. Eu agradeço o convite que o querido amigo fez para partilharmos com vocês a palavra de Deus. Essa igreja Atitude nasceu para ser grande, viu? Porque isso não acontece por acaso. A questão de poucos meses, ela nasceu aqui com 10 pessoas e hoje está com 120 pessoas e no final deste ano provavelmente vão estar nos 300. No final deste ano, eu estou vendo isso, queridos. Eu ouvi o testemunho que o pastor Sabe deu, como Deus trouxe do islamismo para Jesus, e isso me chocou. Isso me chocou, não é? Realmente Deus fez uma obra maravilhosa na vida dele, da esposa, porque eu sei que atrás de um grande homem está uma grande mulher, e atrás de um homem fracassado tem duas ou três mulheres. Meu Deus! É assim, não é? É uma, não são duas ou três. Queridos, eu sei que Deus tem abençoado o ministério dele. Nós estamos vendo isso aqui. Eu vi o dinamismo, vi a energia do Espírito Santo aí, no louvor que vocês fizeram, de glória, de aleluias. Eu gosto disso. Eu gosto muito de louvar ao Senhor. Amém. Louvo ao Senhor sozinho, no escuro, antes do sol nascer. Meu Deus. Eu estou ali louvando, canto 5, 6, 7, 8, 10. Hoje eu já cantei, quem sabe, mais de 10 hinos de louvor. Amém. Antes de orar. Glória a Deus. É através do louvor que você se introduz na presença de Deus. Você não se introduz na presença de Deus de qualquer jeito. Meu Deus. Não, você se introduz na presença de Deus louvando, como fizeram aqui. E agora a palavra de Deus será aberta. Queridos, antes de iniciarmos o estudo da palavra de Deus, queremos orar mais uma vez, assentados como estão. Pai querido, obrigado pelo privilégio de estarmos aqui com o pastor Sally, sua esposa, seus irmãos, nossos irmãos, tua família. Meu Deus. Estamos irmanados pela fé no Jesus Cristo que morreu e que ressuscitou, que subiu ao céu e que vai voltar. Amém. É nesse Jesus Cristo que concentramos nossas esperanças. Tu és a nossa inspiração, Tu és a rocha da nossa salvação. Amém. Querido Jesus, Tu és o nosso pão, a nossa água cada dia. Cada vez que comemos, nós dizemos, Tu estás me alimentando, querido Jesus, literalmente. Eu te agradeço por este pão, por esta casa, pelo carro, enfim, pelo trabalho. Amém. Pai querido, não estamos sozinhos, porque Tu estás conosco. A Tua vara e o Teu cajado nos consola. Derrama o Espírito Santo sobre cada um que aqui está, que encontra aquilo que veio buscar, se pão, se água, se perdão, se salvação, que cada um aqui encontre o que veio buscar em nome de Jesus. Amém. E o Senhor coroe de bênçãos e do batismo do Espírito Santo este ministério sagrado do pastor Sábio. Pai eterno, abre a nossa mente neste momento para estudarmos a Tua palavra. Fala ao nosso coração. É em nome de Jesus que pedimos. Amém. Deus te chamou, meu querido irmão, para ser herói. Deus não chama ninguém para ser fracassado. Ele é vitorioso, Jesus é vitorioso, e Ele quer um grupo, um time de vitoriosos, de heróis. Na galeria bíblica existem muitos heróis da fé. Só que estes heróis da fé são diferentes dos super-heróis aí da Disney. Por quê? Estes super-heróis da Disney, eles
Eles vêm quebrando tudo, derrubando tudo, vencendo tudo. Interessante que os heróis da Bíblia, eles apanham. Meu Deus. Eles morrem. Eles são presos. Eles são desprezados. Eles são cuspidos. O grande herói da nossa vida, Jesus, morreu numa cruz. Percebam que o herói da fé é um pouco diferente desse herói, esse super-herói que vence tudo, sempre vence, né? Sempre vence. Não, nós também caímos. E a glória do homem não é nunca cair. A glória humana é se levantar cada vez que cai. Temos na Bíblia esta galeria de heróis. Mas como Deus fabrica um herói da fé? Você já percebeu e analisou a Bíblia para saber como é que ele fabrica um herói? Quando você olha para a vida de Jesus, você descobre como Deus fabrica um herói. Por padecimento, por sofrimento, por humilhações, Deus está preparando um herói que vai dignificar, glorificar e exaltar o nome do Jeová, do Deus eterno. Os heróis de Deus têm um elemento na composição da sua alma, que se chama ferro. A Bíblia diz na Bíblia que Deus coloca ferro na alma dos seus heróis. Ferro. Abra sua Bíblia. Em Salmo 105, e vamos ver os versos 16 a 18. Salmo 105, e os versos 16 a 18. Veja de que compõe, o que material Deus usa para fabricar os heróis. Salmo 105, versos 16 a 18. Chamou a fome sobre a terra, fez mirrar toda a planta do pão, mandou perante eles um varão. Quem é ele? José, não é? Mandou perante eles um varão que foi vendido por escravo. José, cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros. Deus colocou ferro na alma de José. Deus preparou José para ser o governador do Egito, mas antes de se assentar na posição, no trono de governador do Egito, ele passou pela humilhação de ser vendido, ser traído, ser preso, ser acusado inocentemente. Queridos, os heróis da Bíblia são amassados pelos choques da vida. São golpeados duramente pela marreta das provações e humilhações que lhes dão forma antes de serem usados. Porque Deus não usa de qualquer jeito e qualquer um, não. Deus prepara a pessoa para ser usada, para que a glória seja dele. Para que não ocorra que a pessoa tome a glória para si mesmo. Porque Deus é zeloso da sua glória. Por isso, quando você estiver sofrendo, sendo humilhado, Deus está te preparando para ser usado e para dar glória a Ele. Vejam como a Bíblia descreve o processo usado por Deus para fabricar um herói. O texto hebraico, aqui em Salmo 105, verso 16 a 18, o texto hebraico diz: pôs ferro em sua alma. Literalmente, em hebraico, diz assim: e Deus colocou ferro também na nossa alma. Quando você vem para os Estados Unidos, Deus não diz para você tudo o que vai. Eu vim para fazer o doutorado com 12 pessoas dizendo: vá em paz que nós vamos sustentar o teu doutorado. Isso foi em 1997, mais de 20 anos. 12, vim tranquilo. Dos 12, somente um me ajudou. Eu teria vindo? Se Deus tivesse me falado antes? Não, estes 12 não vão te sustentar. Você vai ser humilhado? Eu diria o quê? Não, estou fora. Estou fora. Mas Deus não conta antes, porque Ele quer que você venha e você aprenda a viver pela fé. Foi aqui que eu aprendi a viver pela fé. Porque lá no Brasil eu tinha salário. Eu era presidente de campo. Eu tinha outros 30 pastores sob os meus cuidados. Meu Deus. Queridos, e aqui eu aprendi a viver sem salário. Meu Deus.
Nós pregamos sobre fé, até que um dia Deus diz: agora eu vou ensinar você a viver pela fé. Amém. E é aqui que nós aprendemos, numa terra estrangeira. Como José aprendeu numa terra estrangeira, no Egito, José aprendeu a depender de Deus. Amém. De Deus somente. Amém. Queridos, as provações são as obreiras de Deus. O que é que as provações são? As obreiras de Deus. Deus trabalha através das provações, nos purificando como o ouro é purificado no fogo. Ó, querido Pai, a gente diz: não tem outro jeito de eu ser purificado? E Deus diz: não. Como Jesus dizia por 3 vezes: Pai, não tem outro jeito de eu salvar a humanidade? Eu tenho que beber o cálice amargo da morte? Eu tenho? E o Pai disse: tem. Filho, eu não posso tirar da tua boca o cálice amargo. Você terá que beber. Você terá que passar. Porque os teus irmãos, que vão ser gerados pelo Espírito Santo, que vão ser chamados filhos e filhas de Deus, eles também terão que aprender que o Mestre, o herói dele, Jesus Cristo, bebeu o cálice e passou pelas aflições e provações. Queridos, nós nos espelhamos em Jesus. Se você quer saber como é que o Papai do Céu vai te tratar, olha para Jesus. Meu Deus. Ah, não, eu não quero passar por aquilo. Bom, os filhos e filhas de Deus, todos passaram até hoje pelo mesmo caminho que Jesus passou. E às vezes nós queremos ser melhores do que Jesus. Não, comigo não vai acontecer. Se Deus permitir que aconteça, será para a glória dele. Para a glória dele. O cristão não é uma pessoa derretida. Conhecem pessoas derretidas? Pessoas que se ofendem com tudo? Pessoas que não conseguem suportar um mau olhar, uma crítica, ou uma pessoa que não o cumprimentou, que não o tratou bem aqui na chegada da igreja? Ah, todo derretido. Ah, não me trataram bem. Que você e eu precisamos ter a paciência de um burro, eita, a mansidão de um cordeiro e a pele de um rinoceronte. Dá para decorar isso? Não. Paciência de um burro, mansidão de um cordeiro, pele de um rinoceronte. Nada nos afeta. Meu Deus. Amém. Jesus. Você está acima das críticas, dos palavrões, das ofensas. José foi detestado, odiado desde a infância. E ele era o filho preferido de Jacó. E complicou mais porque ele ganhou uma capa e fazia questão de vestir aquela capa colorida. Isso despertou mais ódio. Deus tinha uma missão para José, mas Deus tinha que preparar José. Como é que Deus vai usar uma pessoa sem primeiro preparar? E Deus preparou. Oswald Chambers, ele disse assim: o método preparatório de Deus é definido, é drástico e é destrutivo. Deus nos prepara como? Fabricando heróis. Para fabricar o herói José, ele arrancou dos braços do pai José. Foi lançado num poço, vendido para um grupo de beduínos ismaelitas, que o levaram como escravo para o Egito. O escolhido de Deus, vendido como escravo. Até parece que os planos divinos tinham falhado, mas não, Deus nunca fracassa. Amém. São misteriosas as maneiras que Deus usa para fabricar um herói. Várias vezes se repete uma frase: e Deus estava com José. Ele foi traído e acusado pela esposa de Potifar. Deus estava com José e foi lançado na prisão, onde ficou 12 anos. Meu Deus. 12 anos, no mínimo, José ficou na prisão. Mas Deus estava com José. Você já foi tentado a pensar que Deus não está com você? Papai no Brasil morreu e você não pôde ir? Não pode sair daqui? Até pode sair, mas não pode entrar de volta. Você já foi tentado a pensar que Deus não está com você porque coisas ruins estão acontecendo? Queridos, nós não estamos no céu.
ainda. Amém. Nós não estamos no céu ainda. Aqui é o campo de Satanás. O príncipe deste mundo é Satanás. E você, filho de Deus, você, filha de Deus, está exatamente vivendo no quintal de Satanás, atacado de todos os lados. Mas você é príncipe de Deus. Você é princesa de Deus. Você foi gerado pelo Espírito Santo. Você tem uma natureza santa dada por Jesus Cristo a você. Uma natureza igual a dele, santa, irrepreensível, que ama e pensa nas coisas do alto. Você traz a marca do que é celestial, do que é espiritual, e vive num mundo em que todos têm a marca do que é terreno, do que é profano, do que é mundano. E você está aqui no meio, sendo atacado. Mas o anjo do Senhor se acampa ao redor daqueles que temem a Deus e os livra de todo mal. O anjo do Senhor se acampa. Queridos, Deus não nos revela tudo de uma só vez, todos os detalhes da nossa vida, porque Ele nos esmagaria. Já pensou se Deus acendesse um holofote, um farol bem forte nos seus olhos? Ficariam cegos. Então Ele vai acendendo aos pouquinhos. A luz de Deus é progressiva. Ele não diz tudo. Abra sua Bíblia em João capítulo 16, verso 12. João capítulo 16, verso 12, Jesus explicou: ainda tenho muito que dizer para vocês, mas vocês não podem suportar agora. Meu Deus. Jesus passou 3 anos e meio com os discípulos. Não foram 3 dias, 3 anos e meio. E ele estava subindo para o céu. E ele disse: eu tenho muita coisa para falar, mas vocês não podem suportar. Então ele foi para o céu, enviou o Espírito Santo e disse: o Espírito Santo vai continuar falando aquilo que eu não pude falar, porque vocês não estavam preparados. Deus nos prepara para ouvir a palavra, para que a gente não fracasse, não desanime. Ele não fala tudo. Lembre-se que você está numa fábrica. Você não é um produto pronto, meu irmão. Você não é um produto pronto. Você está sendo fabricado. Um herói está sendo fabricado. E se você não está gostando do que você está vendo, lembre-se, você ainda não está pronto. Meu Deus. Às vezes nós cobramos do nosso irmão perfeição. Cobramos do nosso irmão, somos intolerantes, porque achamos, não, ele como um cristão, filho de Deus, não deveria ter feito isso. Ele está sendo fabricado, meu irmão. Ele está na oficina. E você quer exigir dele uma perfeição? Vamos ser tolerantes com os outros. Mas nunca seja tolerante consigo mesmo. Meu Deus. Porque você se perde. Quem é tolerante consigo mesmo vai se perder. Eita. Mas com os outros você tem que ser o quê? Tolerantes. Tolerante com a esposa, tolerante com o marido, tolerante com a sogra. Aleluia. Tolerância. Com você, você pode usar de rigidez, mas com os outros, tolerância. O nosso Pai Celestial conhece o fim desde o princípio. Ele sabe que vamos passar por desapontamentos, infidelidades, traições. Lembre-se que só amigo trai. Eita. Inimigo nunca trai. A palavra traição é algo que pertence a quem? Amigos. Então esteja preparado. Pele de rinocê. Cordeiro. Vamos ser vitoriosos em Jesus. Assim. Amém. Há uma maneira diferente de enxergar as coisas ruins que nos acontecem. Romanos 8:28. Abra sua Bíblia. Há uma maneira, uma forma diferente de enxergar as coisas ruins que nos acontecem. Tudo passou pela mão de Deus. Não pense que você está à mercê da desgraça, dos ataques de Satanás, e ele faz o que ele quer. Não, Deus não permite que Satanás faça o que ele quer. Satanás, por ser um poder vencido, Satanás, por ser uma serpente cuja cabeça já foi esmagada, não será esmagada. Meu Deus. A vitória de Cristo já foi consumada
na cruz do Calvário. Amém. Então, Jesus já é o vitorioso e Satanás já é o derrotado. Por isso, Satanás é limitado. Ele só faz aquilo que Deus permite que ele faça. E antes de chegar uma provação até você, como na vida de Jó, Deus pesa, Deus mede e depois libera. Deus pesa e Deus mede antes de permitir uma provação. E Deus tira a glória daquela provação para o nome dele. Por isso, Romanos capítulo 8, verso 28 diz: todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Mesmo as coisas ruins, Deus vai converter em bênção na sua vida. Capítulo 45, versos 4 e 5. Gênesis capítulo 45. E os versos 4 e 5. O diálogo de José e dos seus irmãos. Pega a sua Bíblia. Olhe na Bíblia. Pinte a sua Bíblia. Grife a sua Bíblia. Meu Deus. A Bíblia é a espada, não é? É a espada. E você tem que ser, manejar bem essa espada. Para dar razão da sua fé a qualquer pessoa, em qualquer hora, na praça, na rua, no mall, onde você for. Apareceu uma oportunidade, você tem como mostrar por que você ama Jesus. Por que que Jesus é tão precioso para você? E aqui diz em Gênesis capítulo 45, versos 4 e 5, o quê? E disse José aos seus irmãos: peço-vos, chegai-vos a mim. E chegaram-se a ele. Então disse ele: eu sou José, vosso irmão, a quem vendestes para o Egito. Agora, pois, não vos entristeçais, nem vos pese aos vossos olhos, porque me haverdes vendido para cá. Por quê? Olha o segredo da vida de José aqui. Esta última frase, veja o segredo. Como é que ele via a desgraça na vida dele? Olha a última frase do verso 5. Porque, para a conservação da vida, Deus me enviou diante da vossa face. Ele não estava preocupado se foi vendido como escravo ou não. Ele disse: Deus me enviou na frente de vocês. Meu Deus. José entendeu que todo o sofrimento, Deus te trouxe aqui, meu querido irmão. Deus também me trouxe para cá. Deus tinha outro propósito para a nossa vida aqui nesse lugar. Queridos, em Gênesis capítulo 50, verso 20, veja, mais uma vez José, entendendo os mistérios de Deus, os mistérios de Deus, como Deus conduz a sua vida de forma que você não entende, e não precisa entender, basta crer. Deus é o meu Pai, e Ele cuida de mim como uma menina dos seus olhos. E aqui diz, capítulo 50 de Gênesis, verso 20: vós bem intentastes mal contra mim, porém Deus o tornou em bem. Ah, louvado seja Deus! Para fazer como se vê neste dia, para conservar em vida a um povo grande. Eric Liddell é conhecido como o herói do filme Carruagem de Fogo. Não sei quantos aqui assistiram esse filme, Carruagem de Fogo. Eric Liddell escreveu o seguinte: e os planos de Deus, mas Deus não está indefeso em meio às ruínas, nossas vidas quebradas não estão perdidas ou inúteis, o amor de Deus ainda está trabalhando, ele vem e toma calamidade e usa a calamidade de forma vitoriosa, cumprindo o seu maravilhoso plano de amor. Aqueles que nos perseguem, aqueles que nos fazem sofrer, estão segurando na nossa boca o cálice amargo que um dia o Pai segurou na boca de Jesus e disse para Jesus: beba, filho. Meu Deus. Beba. Ó Senhor, por que essa doença? Por que essa perda? Por que esse prejuízo? Eu não suporto. E o seu papai diz: você suporta, porque eu estou com você. Sou eu que estou segurando o cálice para você beber. Meu Deus. Eu vou tirar glória disso. Ei. Para o meu nome. Eu estou preparando você para ser um herói. Deus. Um herói da fé.
Seu nome vai estar na galeria dos heróis da fé. Deus não está em nenhum aspecto envolvido com o mal, mas Deus controla o mal para que não exceda aquilo que você pode suportar. Efésios capítulo 1, verso 11, diz assim: segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. Todas as coisas estão sob o poder de Deus. Ele não perdeu o controle do mundo, não. Este é um mistério da soberania de Deus. Ele trabalha mesmo através de um bisturi, cortando, tirando pedaços. É assim que ele fabrica os heróis da fé. Dói, mas ele está fabricando heróis. E não é brincadeira fabricar heróis. Santo Agostinho disse: Deus permite o mal para transformá-lo num bem maior. Jacó clamou em angústia e lágrimas, dizendo: todas as coisas são contra mim. Mas foi assim que Jacó se tornou príncipe de Deus, Israel, aquele que lutou e venceu. Mas aparentemente Jacó pensou: todas as coisas estão contra mim. Não. Deus está por você. Amém. Deus Amém. Está por você. Eu não preciso entender os porquês e os paraquês da vida. Eu só preciso crer que sou filho e filha de Deus, gerado pelo Espírito Santo, e Ele conduz a minha vida. Eu não entendo por que Ele está fazendo assim, mas eu creio que Ele está comigo. Deus. Não é entender, é crer. Amém. Não é o ver, é o crer. Meu Deus. Jesus disse para Tomé: porque viste e creste. Bem-aventurado aqueles que não viram e creram. Tem gente que quer ver, quer entender. E Deus está dizendo: meu querido filho, creia antes de entender. Creia antes de ver. E você verá a glória de Deus. Amém. Anne Johnson Flint, ela sofria de artrite, era uma poetisa, e com artrite, sofrendo de dores, de noites destituídas de calma, essa poetisa escreveu essa poesia que eu quero ler para vocês. No prédio de Deus, é o prédio de uma fábrica, existem rodas e engrenagens, existem manivelas e polias, correias apertadas e correias soltas. Algumas estão girando velozmente, algumas estão girando lentamente. Algumas estão sendo direcionadas para frente, outras para trás. Algumas são macias e silenciosas, algumas são ásperas e barulhentas, batendo, vibrando, movendo-se como um toque, numa violenta confusão, num aparente caos, levantando, empurrando, dirigindo, mas eles fazem o seu trabalho. Desde a mais poderosa alavanca até o menor pino, todas as coisas se movem juntas para o objetivo planejado. E atrás do trabalho está uma mente controlando, uma força direcionando e uma mão guiando. Assim, todas as coisas estão operando para os amados do Senhor. Algumas coisas podem ser dolorosas se permanecerem sozinhas. Algumas parecem atrapalhar. Algumas podem até nos atrasar, mas elas funcionam juntas e elas contribuem para o bem. Todos os desejos frustrados, todas as severas negações, todas as contradições difíceis de entender, e a força que as segura, que acelera-as, que retarda-as, que para, que movimenta e que guia-as, são as mãos do nosso Pai. Você está numa fábrica. Não queira exigir dos outros perfeição. De Jesus foi falado, isso está em Hebreus capítulo 5, verso 8. Hebreus capítulo 5, verso 8. Eu grifei na minha Bíblia isso. E queridos, nós temos que aprender isso, porque se o Pai tratou o Filho assim, eu imagino que Ele não vai tratar você diferente. Porque o Filho unigênito foi preparado na fornalha das aflições. O que dizer dos filhos e filhas que nós somos? Veja o que está em Hebreus capítulo 5, verso 8.
Todos acharam? Aqui diz: ainda que era filho, aprendeu a obediência como? Obedeceu. Quem quer completar? Por meio daquilo que sofreu. Ah, mas Jesus é Deus. Queridos, não estamos falando de Jesus Deus, porque Jesus Deus não é exemplo para ninguém. Ele é Deus, ele é homem, mas ele não veio para ser exemplo de Deus. Ele veio para ser exemplo de homem que vivia na dependência do Pai. Meu Deus. E como um homem que vivia na dependência do Pai, ele dependia da oração, ele dependia do batismo do Espírito Santo. Meu e ele Deus. Teve que aprender a obedecer por aquilo que padeceu. Ele sofreu. O filho unigênito de Deus. Por isso entenda, meu querido irmão, você filho, você filha de Deus, gerado pelo Espírito Santo, você também vai sofrer. Mas Jesus está do seu lado. A tua vara e o teu cajado me consolam. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Jesus foi consagrado príncipe da nossa salvação através das aflições. Hebreus 2:10. Como é que ele foi consagrado príncipe da nossa salvação? Pelas aflições. Queridos, com Jesus nós aprendemos a suportar a dor sem reclamar. Com Jesus nós aprendemos a suportar insultos sem retaliação. Meu Deus. Com Jesus nós aprendemos a sofrer a vergonha sem amargura. Eita. Mas Deus tem misericórdia de nós. Um dia eu estava limpando um nursing home, casa de velhinhos. Quando chegamos aqui, nós fazíamos de tudo para sobreviver, pela fé. Estávamos limpando, e eu tinha que tirar pó de tudo. Minha esposa fazia outra parte e eu tirava o pó. E eu não tinha limpado, porque as persianas, vocês já viram essas persianas? Ela queria que limpasse uma por uma. Cada tira daquelas, isso é muito complicado. Você não consegue fazer um trabalho perfeito naquilo. E eu esqueci de limpar uma janela daquelas. E ela, para me humilhar diante de todo mundo, porque ela foi lá, passou a mão, viu que estava sujo. E ela perguntou para mim: você limpou as persianas? Eu falei: limpei. Eu tinha esquecido, cara. E ela, para me humilhar de todo mundo, chamou a gerente. Disse: passe a mão ali naquela persiana e veja se está limpo. Porque ele disse que limpou tudo. E a gerente passou a mão e disse para ela: está limpo? Como está limpo? Há poucos minutos eu passei a mão, estava tudo sujo. Meu Deus. E ela olhou para mim e disse: quem limpou isso aí? Eu disse: foi o anjo. Meu Deus. Ela disse: what? O quê? Foi um anjo. A senhora crê que existem anjos? Foi o meu anjo que limpou. Meu Deus. Para você não me humilhar. Queridos, você não está sozinho. Aleluia. Meu Deus. Você não está sozinho. Glória a Deus. Eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém? Amém. Que a glória e a paz de meu Senhor Jesus permaneçam com vocês. Amém. Amém. Eu quero orar com vocês neste momento. Podemos nos ajoelhar? Será que aqueles que não puderem, meu não precisam? Meu Deus! Vamos nos ajoelhar diante do poderoso Deus. Pai querido, diante do Senhor nos ajoelhamos, e só diante do Senhor nos ajoelhamos. Diante de ninguém mais, porque só o Senhor é Deus no céu e na terra. Vem derramar sobre este povo teu aqui, estes filhos e filhas gerados pelo Espírito Santo, sobre o pastor Salles, sua esposa e sua família. Derrama sobre eles o Espírito Santo.
ajuda-nos a viver neste mundo com a cabeça no céu, só tendo os pés aqui, mas que as nossas aspirações, as nossas conversações, as nossas afeições estejam todas centralizadas no céu, de onde vem socorro bem presente na hora da angústia. Derrama o Espírito Santo sobre cada um que aqui está. O Senhor sabe como é difícil viver em terra estrangeira, mas aqui, Pai, o Senhor os trouxe para manifestar a Tua glória, para ensiná-los a viverem pela fé, para ensiná-los a viverem como filhos e filhas, Deus. Derrama sobre eles e sobre nós o Espírito Santo. Tire glória para o Teu nome da nossa vida, porque toda a glória é Tua, Pai. É em nome de Jesus que pedimos. Amém, Senhor.